go. Hey, fight fans. This is Masato for GDCMMA.com, and we are here in beautiful Brazil at the Gracie Jiu-Jitsu Academy in Campinas, São Paulo, to get local fight predictions on this Saturday night's upcoming spectacular welterweight championship fight between Ninja Nick Diaz and George Rush St. Pierre. Personally, I think Nick Diaz is going to win the fight and take the belt back to Stockton, but let's go inside and see if the good folks here agree with me. Obrigado. Aí, quem você pensa vai ganhar na noite do sábado? GSP, pô. George St. Pierre. Muito bom, obrigado. Dias, né? Nick Diaz ou George St. Pierre, quem você pensa? Bom, eu acho que o Jorge St. Pierre vai ganhar a luta, porque me parece que ele está com um condicionamento físico muito melhor, é mais lutador, é mais técnico, tem mais garra, se bem que o Nick Diaz também é um cara muito casca grossa e não gosta de perder, mas eu acredito que o Jorge St. Pierre leva essa luta por finalização ou não. Muito bom, obrigado. Quem você pensa vai ganhar? Nick Diaz ou Jorge St. Pierre? Obrigado. Well, there you have it, fight fans. It's unanimous. Everybody at the Gracie Jiu-Jitsu Academy is picking Nick Diaz to win the World Welterweight Championship belt this Saturday night, UFC 158. I'm Masato, reporting for GDCMMA.com. Enjoy the fights.